Loba! Olá, pessoas, eu sou o Schwarz e bem-vindos a mais um Polygon Pocket. E no Polygon Pocket de hoje nós vamos trazer mais uma análise. E a análise de hoje é do filme Godzilla. Enfim, vamos lá! Godzilla, um personagem japonês criado em 1954, fruto do medo das bombas nucleares que caíram no Japão no final da Segunda Guerra Mundial, ganha mais uma adaptação americana. A primeira, de 1998, foi bem mediana e não fez honra a esse clássico personagem. Será que essa nova versão conseguiu se sair melhor? Bom, antes de mais nada, vamos falar do roteiro. O filme começa com o drama do personagem de Bryan Cranston, pra variar, super competente no papel. Ele é um cientista que trabalha numa usina nuclear e que presencia a morte de sua esposa. Posteriormente, ele acaba desconfiando que o acidente que vitimou a sua mulher esconde algo muito mais complexo do que um acidente nuclear normal. 12 anos se passam e o cientista ainda tenta descobrir o que está por trás do acidente que matou sua mulher. Nesse meio tempo, nesses anos que se passaram, o personagem Cranston se distanciou de seu filho, interpretado por Aaron Taylor Johnson. Bom, nessa parte do filme eu achei que ele se apoia naqueles clichês bem comuns em filme catástrofes, onde existe um drama familiar e um evento catastrófico obriga a família a superar suas diferenças e se unir novamente. Mas o filme não dá muito tempo para que isso aconteça não, viu? Pois o personagem de Cranston morre muito antes da metade do filme, o que me deixou bem chateado, porque nos trailers parecia que o personagem dele ia ter mais relevância, mas enfim, ele morre antes da metade do filme. E seu arco era o mais interessante na história. O personagem de Aaron Taylor Johnson é sem sal e o ator parece que está trabalhando no automático. Carisma zero. Aliás, tem até uma coisa pra falar sobre esse ator. Ele parece ser o novo Shia LaBeouf, que Hollywood tá querendo que a gente engula. Tô insistindo em colocar esse ator em tudo quanto é filme e o ator é totalmente inexpressivo. O Shia LaBeouf ainda tem um pouco mais de carisma, mas é ruim do mesmo jeito. Voltando pro filme, o ator Ken Watanabe está muito bem, mas nada fora do normal, assim como a Elizabeth Olsen, que pra quem não sabe, ela é a irmã daquelas gêmeas Olsen. As cenas de destruição estão muito bem feitas. Hoje Hollywood tem como referência os ataques de 11 de setembro. Agora eles sabem, né, que quando um prédio cai, se levanta uma nuvem de poeira imensa. Diferente do que acontece no filme Armageddon, por exemplo, nosso querido Michael Bay, onde os prédios caem e quase não levanta pó nenhum. Mas mesmo assim, tive uma sensação de déjà vu. No momento que o tsunami criado pela movimentação dos monstros faz as pessoas evacuarem do litoral, tem uma cena de um cachorro fugindo que me fez lembrar de Tempest Day. Enfim, agora vamos falar do protagonista. A primeira aparição do Godzilla é de arrepiar. O personagem está muito bem retratado, respeitando o original japonês. Seus movimentos e a sensação de peso retratam muito bem um monstro daquelas proporções. Porém, vemos ele muito pouco durante o longa. E eu não estou reclamando do fato de ele aparecer somente uma hora depois do começo do filme, coisa que muitos reclamaram, mas que eu achei que foi um grande acerto do diretor Gareth Edwards. Ele criou uma expectativa e uma tensão na dose certa até que o monstro de fato aparecesse. O problema que eu encontrei é que você nunca consegue visualizar o lagartão direito no filme. Ou está de noite, ou tem muita poeira, ele está sempre envolto em alguma coisa que não deixa você visualizar ele em todo o seu esplendor. Por outro lado, o diretor conseguiu dar um toque de realidade mostrando a destruição causada por Godzilla do ponto de vista das pessoas. Durante o longa, nós vemos o monstro por detrás de janelas, para-brisas de carros e etc. Um outro detalhe que deve ser comentado é o Godzilla bonzinho, que encara o protagonista humano e não ataca os navios que o escoltam no mar. Bom, para quem conhece o personagem, não é a primeira vez que ele é retratado como herói. Mas eu andei lendo na internet que muitos queriam que ele agisse ignorando totalmente a presença humana e destruindo geral. Mas eu curti o Godzilla bonzinho. No Japão ele já foi retratado como herói várias vezes, então eles estão sendo fiéis ao que o personagem é. O que eu sempre curti na metáfora, digamos assim, de Godzilla, é que os monstros da franquia se alimentam de energia nuclear ou são originados pela mesma. Ou seja, a energia nuclear alimenta ou gera destruição. No filme isso é muito bem retratado pelo personagem de Watanabe, que vive temendo que aconteça uma nova Hiroshima. A luta final entre Godzilla e o casal de monstros é muito boa, apesar de ser escura. Acredito que quem viu o filme 3D, que não foi o meu caso, deve ter tido dificuldades para entender o que acontece na sequência final. Com uma trama que erra em focar no personagem errado, efeitos especiais realistas e um Godzilla fiel ao original japonês, a nota que eu dou para o filme é 7, o que faz ele ser muito melhor que o Godzilla de 1998. Enfim, esse Polygon Pocket já ficando por aqui. E se você gostou desse conteúdo, se você quer mais vídeos como esse, não esqueça de dar um like aqui embaixo. Não se esqueça também de curtir a nossa página lá no Facebook e de acessar o www.polygonautas.com, o site que é atualizado toda hora, todo momento e todo instante. E se você gosta de assistir lives, não se esqueça que nós também temos um canal lá na Twitch TV, onde diariamente o Otahel faz umas lives, troca ideia com a galera, jogando um jogo ou não, só batendo papo mesmo. E de sábado tem uma live especial onde o Otahel e eu, o Schwarza, participamos, trocando uma ideia com a galera, cantando em karaokê, e que mais aparecer lá pra gente fazer ao vivo pra vocês. Então vou deixar um link aqui embaixo pra você se inscrever no nosso canal lá na Twitch TV. Enfim, Polygonautas, vou ficando por aqui. Um grande abraço e hasta!